na minha vida. Meu Deus. E fala galerinha, beleza? Aqui quem fala é o Sky e hoje eu trago mais um episódio de Pokémon, de Champion Pokémon. É isso aí. Hoje eu quero mostrar pra vocês o Vaporeon. O Vaporeon tá da hora, tá level 100. Ele está com 401 de HP. Muito HP. Isso aqui no Pokémon é bastante. Ele está com uma especial defesa da hora. Eu pensei que ia pegar mais. Eu pensei que eu ia conseguir pegar mais. Pensei que ia pegar ali uns 255. Mas, enfim, não é tudo que nós queira, né? Mas antes de tudo, antes de começar, eu quero primeiramente agradecer a todos vocês que estão me seguindo no Twitch. Vocês que fazem homenagem a essas coisas. Deixa aqueles comentários da hora. Mano, muito obrigado mesmo. E é isso aí, cara. Me segue no Twitter, vai lá, é @sky1ms, tá na descrição aí também. Me segue e bora bater um papo lá, porque o meu DM é livre, então qualquer um pode estar falando comigo. Eu não preciso seguir essa pessoa para ela poder mandar mensagem privada pra mim. E lá no Twitter tem altas revelações, hein? E postei já foto do meu cabelo, postei foto do meu piercing. Mano, só bagulho louco lá no meu Twitter, tio. Tá tirando? Então corre lá. Se você já deixou esse like, você também já é um rebimbador. Mas enfim, nesse episódio eu quero ver se eu não consigo mudar alguns poderes no meu Vaporeon. Quero também falar pra vocês que tinham os comentários. Bem assim. Ah, Sky, ele tirou o Hydro Bomb do Vaporeon. Ele é lixo. Mano, esse Vaporeon, ele não é pra eu atacar. Entende? Ele não é pra eu atacar. É apenas pra eu aguentar a porrada, conseguir o máximo de defesa, de ataque, de speed que eu consegui e transferir pra outro Pokémon. É só isso. Eu não vou atacar com esse Pokémon. É isso. Entenderam? Beleza, obrigado por entender. E eu também falei do Ultra Rage, do Rayquaza, eu falei abobrinha. Realmente, eu não deixo o Pokémon do adversário confuso. Eu fico confuso no terceiro ou no quarto round. Né? Eu fico confuso. É isso aí que. Enfim, obrigado se vocês entenderam. Vamos ver aqui se tem mais algum outro golpe que dá pra estar mudando. Aurora, não. Deixa eu ver. Esse. Ah, o Razzle. Não. Eu tenho que dar mais uma olhada pra ver se eu não consigo. Eu tenho que. É, enfim. Opa, deixa. É. Infelizmente não tem muito o que eu estar mudando nisso aqui por enquanto. Então não sei nem se vai ter como. Porque só tô com ácido. O ácido é o único que aumenta a minha resistência. Eu precisava de mais um, cara. Era mais um poder que eu precisava. Era. Whis. Mas não tem ele aqui, velho. Que raiva, não tem ainda no Pokémon. Eu preciso ver uns outros golpes aí pra eu estar transferindo. Mas eu quero testar a resistência desse Vaporeon. O problema de testar ali com o Super Mario é que ele é muito forte. Ele é muito mais forte que um Pokémon de outra pessoa. Tipo, de um player aqui, de um jogador nosso. Porque ele leva 120 boss. Então é uma diferença muito grande de poder. Beleza. Antes de mais nada, também eu quero pedir pra vocês. Porque, como vocês viram no título aí, é o time dos inscritos. Eu quero que vocês digam um time pra eu estar fazendo. Pode ser com Pokémon que eu já tenho, pode ser com Pokémon que eu não tenho, mas lembre-se, tem que ter o Charizard, ele não posso tirar. Então vocês falem um dos lendários que eu possa. Fala lendário que eu posso utilizar, que é Psico, Voador e Dragão. São esses três lendários que eu posso estar utilizando. Então vocês dizem aí Pokémon que eu posso estar pegando. Pokémon posso estar colocando no time, estratégia pra ele estar fazendo, que não seja a estratégia do Rattata, por favor. Eu não vou fazer estratégia do Rattata, porque pra mim, a estratégia do Rattata, ou mais como conhecida, estratégia do Fer, que é F.E.A.R. Mano, essa estratégia é muito fácil de ser counterada. É, tipo, a não ser que você seja muito, muito, como dizer, inocente, e não saber como counterar. Mano, esse Pokémon aqui, ó. Esse aqui, o Gengar, ele countera a estratégia do Rattata inteira. Inteiro. Apenas um Pokémon. Apenas um Pokémon countera. Outro, Leftover. Leftover é uma das coisas que countera demais. Porque eu recupero vida. E aí? Então, tipo, por isso que eu não vou usar essa estratégia. Beleza?
Então diga aí nos comentários um time para eu estar fazendo. Diga aí que eu tenho. E o nome para nosso Vaporeon. Nosso Vaporeon, se der certo a estratégia. Eu não sei se vai dar certo. E de novo, vamos lá. Eu, como que era o nome desse aqui? Era Zoiudo. Vocês falaram que era Zoiudinho, alguma coisa assim. Era Zoiudinho. É Zoiudinho. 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 Eu não sei. Talvez eu mude de nome. Diga aí nos comentários. Porque eu esqueci. Fugiu da minha cabeça. Tinha algum matador de sei lá o quê. Eu não lembro. Mas enfim. Vamos lá. Diga aí nos comentários. Quem sabe eu mude. E eu também quero saber o nome pro Vaporeon. Vambora. E eu, se eu estiver falando meio baixo, galera, se eu estiver falando meio baixo, meio estranho, é porque eu tô com dor de garganta e meio rouco, tá? Não é eu que quero falar, beleza? Então, vamos ver qual é a resistência desse Vaporeon. O ruim é que eu já vou contra o Mewtwo. Se eu não levar a HK do Mewtwo, já é. Pera aí. Antes de mais nada, deixa eu fazer uma coisa aqui. Deixa eu fazer uma coisa aqui. Deixa eu já colocar aqui, ó. Isso. Um leftover. Vamos ver. Vamos lá. Vamos usar aqui já um ácido. Nossa, eu levo HK, velho. É, o Vaporeon não. Falhou. Ai, meu Deus. É que é Lugia. Que Lugia, não. É que é o Mewtwo também, cara. O Mewtwo é um Pokémon muito. What the fuck, dude. E o ruim que testar nesses é complicado, velho. Que tipo, ele leva 120. Eu precisava de alguém pra testar esses Pokémon. Porque. Não tem como testar aqui, cara. É muito. É muito ruim, velho. Porque, tipo, os Pokémon aqui é muito forte. É muito forte. Eu tenho que destruir esse Mewtwo primeiro. Acho que ele é meu problema. Deixa eu destruir esse Mewtwo. Que acho que eu destruí no Mewtwo é GG. Deixa eu dar aqui um Dark. Dark Pose. Agora esse aqui. Ô, filha da mãe. Tu tá resistente, hein? Olha só como é resistente, cara. Tô usando um que é o maior counter. Eu tô usando a fitinha que me dá 20% de dano a mais. Um Pokémon que eu tô super efetivo lá, dando super. Deixa eu só me matar aqui. Que dá super efetivo. Vamos ver se o Vaporeon consegue tancar um pouco. Talvez ele tanque esse aqui pelo fato que é água. Olha, tancou bastante. Beleza, vamos aumentar aqui. Vamos usar um Aqua Ring pra recuperar um pouco de vida. Beleza, vamos usar esse poder aqui pra ver. Eu não sei se ele funciona. Esse poder aqui, ele só falha, né? Deixa eu dar mais um pra ver. É, realmente, esse poder aqui ele só falha, né? Eu não entendo esse move aqui. Last Resort. Se alguém saber como é que funciona. Vamos lá, usar aqui. O bom é que eu tô recuperando vida pra caramba. Beleza. Vamos usar aqui. O Aqua Ring é muito bom. Beleza. Agora, vamos fazer o Battle Pass. Battle Pass, beleza. Calma. Calma aí. Vamos fazer. Agora eu tenho que. Não, não funcionou porque o cara me atacou. Aí eu tô congelado, velho. Aí complica. Pera aí. Deixa eu vir aqui na minha bag e usar um full. Porque eu tô congelado. Vamos lá, que eu quero saber se isso pega. Eu realmente não sei nem se pega esse trem aqui. Vamos lá, Battle Pass. Beleza, usei. Agora eu escolho um Pokémon. Eu por enquanto só aumentei a defesa, né? Vamos ver um Pokémon aqui. Será que o meu. Eu não. Ah, esse que é o problema. Como eu só. Eu preciso pegar mais coisa, aumentar a velocidade. Mas essas coisas é muito louca, entende? Mas vamos lá. Vamos ver o Mewtwo. Beleza, passou pro Mewtwo. Vou passar as coisas pro Mewtwo. Vamos usar um Thunder. Vamos ver se. É. Eu acho que falhou. Isso que é o problema, galera. Porque esse aqui ele só aumenta a minha defesa. Eu tenho que usar mais aqui pra aumentar a minha defesa. Vamos ficar usando aqui. Bom, o Vaporeon ele é muito bom pra destruir Kyogre, né, cara? Dá pra eu colocar no lugar desse Last. Dá pra eu colocar alguma coisa muito da hora se essa minha estratégia não funcionar. Beleza, vamos ver. Ok. Agora eu vou dar mais um Phantom Vest. Vamos ver. Vamos passar pro Lugia. Beleza, vamos ver. Se eu não morrer com hit só, é GG. Dá pra usar o quê? Vamos usar um poder Dark. Ah, Dark não vai dar dano. Ele. Mano, eu morri de hit kill, velho. Antes eu morria de hit kill pro Kyogre. Vocês podem verem nos meus antigos vídeos que eu tomava hit kill do Kyogre. Eu tomava hit kill. Então quer dizer que provavelmente funcione. Então o que que eu preciso fazer? É muito simples o que eu preciso fazer. Tipo, ai. Oh, mano, eu sou burro, hein? Sou burro, hein? Véi.
Eu sou muito burro! Calma aí. Oh, vai tomar banho. Vai tomar banho, eu sou burro demais. Esse meu Vaporeon, ele não morre. Ele simplesmente não morre. Só que ele não dá dano com isso aqui, velho. Só falha. Ó. Eu não sei como funciona esse golpe dele. Mas, tipo, ele é não to... É um monstro. Eu acho que minha defesa tá muito alta. Eu não tô tomando dano. O bicho não me ataca. Ele ataca os outros, ó. Ele tá pior. Tá louco esse bicho. Deixa eu usar o Gengar. Usar um Destiny Bond. Já era. Vamos usar o Vaporeon de novo. Contra o Lugia. E o que eu uso aqui? Vou usar um Aqua Ring. Recuperar minha vida. Beleza. Eu sei que eu não morro. Será que vai pegar isso aqui? Não, acabou até. Eu preciso pôr alguns golpes nele. Será que... Ah, não sei nem porque eu vou usar o Baton Bass, porque acho que não tem nem... Ih, falhou. Pera aí, vamos vir aqui na bag. Vem aqui, revive. Vem cá. Beleza, vem cá. Destiny Boon. Beleza. Ah, mas assim eu... Eu sou bobo. Eu sei. Mas isso aqui foi só um teste, eu já ganhei mesmo. Eu só tava testando. Mas agora, aí que tá o problema. Eu preciso ver... O que que eu posso colocar nesse meu Vaporeon. Seria bom se eu tivesse um Pokémon... Seria aquele ninja, ninjada, como que assim? Porque ele é um dos melhores para fazer isso. Mas eu tenho que testar muita coisa ainda. Tem que testar muita coisa, ver mais alguns ataques, uns TM da hora aí. Eu tenho que ver se eu não. Ver, pesquisar uns TM. Vocês me digam aí também TM bom que pode ser utilizado no Vaporeon. Me falei umas coisas muito loucas. E que eu vou fazer no próximo episódio. Eu não sei se eu já vou atrás do time que vocês me falarem. E eu também não sei se eu acho alguém para lutar. Se eu conseguir, vai ser ótimo. Mas infelizmente o meu horário não tá batendo com o do pessoal. Mas eu preciso da ajuda de vocês agora, que é um time. Isso aí. Eu também quero falar sobre vocês. Oh, meu Deus, galera, desculpa, eu tô nervoso. Eu também quero falar pra vocês sobre. Que alguns de vocês comentaram que tem gente copiando a nossa estratégia e tal. Mano, eu não ligo, porque tipo. Tem muita estratégia aqui que o cara pode achar que é fácil de se utilizar. Mas, mano, se você não saber utilizar ela, o momento de, tipo, de utilizar ela, adianta nada você ter, né? Porque, ó, imagina o Gengar. Eu jogo contra um Pokémon, vamos supor que o cara jogou um Tiranitar. Vamos supor. Jogou um Tiranitar. Essa pessoa, vamos supor que tem um Tiranitar, eu sei que ela tem um Tiranitar. E eu esteja com o meu Heracross. Dá um exemplo seu, esteja com o meu Heracross. Ou já com o meu Mewtwo no campo. Um dos dois que tem golpe de luta. E eu sei que o meu Mewtwo não vai morrer num hit só. Vamos supor que ele tá com aquela fitinha lá de não morrer num hit só. Então eu não vou trocar pro meu Gengar. Eu vou matar o Tiranitar e vou deixar o Gengar pra um Pokémon que eu não consigo alterar. Um exemplo, Kyogre. O Kyogre, agora o primeiro Pokémon que tankou bem foi o Vaporeon. Foi o primeiro Pokémon que tankou um Kyogre. Mas, óbvio, né? A defesa dele e o HP dele é mítico. Só o Mewtwo que ele não tanca, porque esse Mewtwo do Mario é estranho. Né? Então, por exemplo, se eu não tivesse o Vaporeon, não tenho um Pokémon pra tankar um Kyogre, eu uso o bait pra destruir o Pokémon que eu tô tendo de dificuldade. É isso. Então, tipo, lá, se a galera não saber o que eu tenho, não saber o que eu vou utilizar, já vem de cara e usa já o Gengar, destrói ele, porque tipo, é muito fácil também de counterar esse negócio do Gengar, se você for esperto, né, se você saber que está indo, então tipo, é só você ficar muito Trunks, então não precisa se preocupar que essa estratégia tem que saber bem utilizar, essa do Battle Bass ainda mais, porque é uma estratégia muito arriscada, então não ligo, então pode continuar aí passando estratégia, me falando, porque eu vejo sim. E eu quero que vocês falem. E eu quero montar um time de vocês. Quem sabe nós não ganhamos com o time de vocês. Ou ia ser da hora, hein? Vai dizer que não. Mas, enfim, o que mais que eu tenho pra fazer aqui? Eu tenho que ver um negócio ali no computador. No computador. Vamos lá, eu tenho que ver mais uma coisa aqui, um Pokémon aqui. Eu quero que vocês vejam esses Pokémon que eu tenho aqui também. E com esses Pokémon, ver se não dá pra montar algum time. O que não dá pra utilizar é isso aqui, porque não é lendário meu. Enfim, esses aqui são todos Pokémon que eu posso utilizar. São todos Pokémon que eu posso estar utilizando. Todos Pokémon que eu posso utilizar, né? Tem o Dragonite, tem o Tiranitar, tem o Hunkrow, tem o Spearow, tem o Udito, tem esse que eu posso estar evoluindo, Zapdos, né? Pokémon Paredel. E tem aqui também, né? Tem esses aqui também. E óbvio que atualmente o meu time é esse.
Esse é meu time atualmente. Mas eu não vou mostrar meus golpes aqui, né? Mas é isso aí, galera. Se você gostou desse vídeo, eu sei que foi um vídeo estranho, talvez, pra vocês. Mas eu quero a ajuda de vocês. Vocês me ajudam tanto, mas agora eu quero mais. É isso aí. Se você gostou, deixa aquele like. Muito obrigado pela força que vocês estão dando no canal. Me segue no Twitter. Vamos bater um papo. E é isso aí. É nhá pra tudo que é lado. Vamos. Cara, é nhá no Twitter, é nhá no... em tudo. Nos comenta, em tudo. Eu quero nhar pra tudo que é lado. É isso aí. Muito obrigado. Eu vou nessa. Falou e fui.